Tcharam! Oi, meninos e meninas, vamos lá para mais um videozinho fofo. E o tema é sobre o Natal, isso mesmo, amo essa época do Natal, sou apaixonada. Bem, quem viu aí no vídeo anterior, a gente montando a árvore, mas ainda não decorei minha sala. Quando for decorar, vou gravar aqui para compartilhar com vocês, porque eu amo muito tudo isso. Bem, mas hoje nós vamos fazer uma lareira, isso mesmo, quase não sai, uma lareira de Natal. E eu vou usar essa caixinha aqui, ó, fazer uma lareira em miniatura para colocar no meu aparador ali junto com o Papai Noel, com outras decorações, enfim. É isso. E eu comprei duas folhinhas, que eu não sei dizer o nome delas. Elas são assim, aveludadas, bem gostosinha, porque não dá pra ver no vídeo. Comprei uma vermelha e uma branca, sendo que a vermelha é pra fazer os tijolinhos e a branca pra gente forrar a caixinha. Tomara que dê certo. E comprei um tenaz, uma colinha de isopor que eu já tinha aqui em casa, esse durex, essa fita bem forte, pode ser que eu precise também, a minha tesourinha, e é isso, sim. E essa arvorezinha aqui, que é pra simular a madeira, ó. Que a gente vai cortar aqui, né? E colocar o fogo, que são as madeirinhas queimando. Então, eu vou tentar fazer. E ela acende, ó. Tcharam! Que linda! Então, acredito que vai dar certo. É isso, né? Vamos tentar. Acompanhe um pouquinho comigo, espero que gostem. Vamos lá? Bem, cortei mais aqui pra ela ficar mais baixinha, que eu tava achando ela muito alta. Vamos lá, continuando. Parece fácil quando a gente vê pronta, mas não é não. Nada é fácil, minha gente. Nada é fácil. Mas é gratificante a gente fazer essas coisinhas. Ó. Tá vendo? Deixa eu baixar aqui um pouquinho. Ó, que fofinha. Imagine que eu cortei esses tijolinhos todos, vai demorar um pouquinho. Agora eu vou focar ela de branco e já já eu volto. Voltei. Bem, já colei aqui, ó. Aqui eu cortei no lugar de dobrar aqui, encaixar e colar. Pra ficar assim, ó. Mas aqui a gente vai ter que colar, é claro. Aí eu colo e ela fica assim. Pronto, vai descendo, menina. Eu tenho que cortar aqui essa parte. Ó. Não posso pegar ali o durex, que tá escorando o celular. Durex não, o tenaz. Mas é isso, ela vai ficar assim, já tá fofinha, já tá dando pra ver que ela tá ficando linda, minha gente. Agora a gente vai cortar os tijolinhos, olha. Eu risquei por aqui, pra ficar mais fácil pra eu cortar todas essas tirinhas. Pra agora aí a gente fazer os tijolinhos. Eu vou tirar uma base assim e ter que cortar todos iguais. Ó. Tá dando pra ver? Não, que tá muito longe, né, minha gente? E também aqui a minha sala fica muito escura. Mas é isso, eu agora vou recortar todas essas tirinhas. Aqui. Ó.
Ela vai ficar aqui dentro. Ah, como tá linda, minha gente. Já estou amando a doidinha. Sou doida pelo Natal, amo as coisas do Natal. Vamos lá. Vou cortar por aqui, eu risquei para ficar melhor. Como já falei, não é nada fácil fazer, é gratificante, a gente que gosta, mas tudo é muito trabalhoso. Mas o que é que não dá trabalho nessa vida, minha gente, não é mesmo? Aí eu vou cortar aqui todos os nossos tijolinhos, ó. E já já eu volto com todos cortados para mostrar para vocês. Vamos acompanhando assim. Vou acelerando um pouquinho, dando pausa, até para o vídeo não ficar longo, que fica chato, né? Tchanã, voltei, ó, já cortei bastante. Tá aqui, ó. Uhul! Vem que está chegando o Natal. Vamos lá agora colar, ó. Bem, eu vou colocar um pouco aqui de tenaz para facilitar para mim. Para eu ir pegando e colocando nos tijolinhos. Lembrando que não estão tudo bem certinho, até porque tijolo na verdade não é tão certinho assim, né? E eu espero que dê certo, minha gente. Não, já comecei errado, não quero assim, eu quero assim. Que pegue no canto. Eu espero que essa cola grude. Né, minha princesa? Tá chateada com o quê? Com o cabelo? Uhum. E tá ficando assim a nossa lareira, minha gente. Eu vou tentar fazer aqui e já já eu volto com ela prontinho pra não demorar tanto nesse vídeo, não é mesmo? Mais uma vez eu repetindo isso. Bem, mas é assim, né? A gente tem que acelerar, fazer sem gravar, até porque meu celular também a memória é muito pouca. Então, vou acelerar aqui, já já eu volto, ok? Mas antes, deixa eu mostrar aqui, ó, de pertinho, tá ficando assim, a baguncinha tá assim. Ali tem uma menina maravilhosa que vovó ama, Pink. É meu amor, meus Diego. Pronto, fala com ela já vem. Venha, fica aqui mais vovó, venha. Chega, meu amor. Venha. Vovó, tô espreguiçando, vovó. Eita, meu Deus do céu, que menina linda. Onde eu tô, ela tá aqui, mas eu, minha gente, muito fofa. Prontinho, só foi pra aparecer no vídeo, ó. Se for pra aparecer, mulher, Maria, venha. Vou dar carinho a ela, um pouquinho. Ali tem outra menininha. Ó, que coisa mais maravilhosa, minha gente. Pronto, agora fica aqui, ó, do ladinho, que a vovó vai terminar aqui a nossa lareira do Natal. Vixe, Maria, que sacudimento é esse? Então, já tô de volta com a nossa lareirinha já pronta para mostrar para vocês. E já estou de volta com a nossa lareira aqui prontinha, ó. Como tá bonita. Agora vamos ver como que ela fica mais ou menos arrumada. Vou colocar ela aqui em cima e mostrar pra vocês. Então, minha gente, finalmente
Terminei minha arte de hoje, ó, minha lareira, acho que é assim que fala, sempre me atrapalho. Não está perfeita porque eu não sei fazer muita coisa, mas é o que deu, ó. E eu super, hiper, mega amei. Deixa eu baixar a luz aqui pra vocês verem melhor. Olha, aquela luzinha que eu mostrei no início do vídeo deu todo o charme pra ela. E é isso, espero muito que vocês tenham gostado também da nossa arte de hoje. Muito, muito legal. Então, minha gente, como vocês viram aí, consegui concluir o vídeo de hoje. Já anoiteceu, mas o importante é que deu certo. Espero muito, muito que vocês tenham gostado. Beijo no coração de cada um de vocês e até o próximo vídeo.